O touro bravo, também conhecido como touro de lide, descende de um animal primitivo, que habitava em liberdade em bosques na Europa, Ásia e África. O significado deste nobre animal traduz-se como touro selvagem, sendo um dos animais mais retratados na arte do Paleolítico, como se pode constatar nos vários lugares da Terra, entre outros, o Vale do Coa, em Portugal, nos 18 mil a 15 mil anos antes de Cristo. Esta espécie nobre, mas de comportamento agressivo, com grande estatura, com um peso na ordem dos 1.000 quilos. Embora conhecidos por touros pretos de pelagem, encontravam-se os de cor alaranjada, com uma lista mais clara sobre o dorso e com cornos que poderiam medir cerca de 80 centímetros. Há quem defenda que terá chegado à Península Ibérica vindo do norte de África através do Estreito de Gibraltar. Diz-se que foi extinto nos seus países de origem no século XVII, sendo o último abatido por volta de 1627, num bosque da Polónia, salvando-se os que através de sucessivas migrações entraram na Europa. O touro bravo atual, descende deste bovino ancestral, foi salvo da extinção devido à sua participação nas touradas, sendo proveniente de uma seleção por parte de ganaderos que ao longo dos tempos foram selecionados todos os seus comportamentos de bravura desaparecendo de todos os países onde não existem corridas de touros. O touro bravo é criado em regime livre em grandes extensões de montado e lesíria, contribuindo para a preservação do ecossistema e da biodiversidade das espécies que nela habitam. Em Portugal, cada touro tem em média 30 mil metros quadrados de espaço para viver. Nenhum outro animal criado pelo homem tem tão grandes extensões de terreno para a sua criação como o touro bravo e faz deste imponente animal um guardião da biodiversidade.